vamos lá. Os alimentos que podem causar dor de cabeça a você, tá? Isso principalmente se esses alimentos... Boa tarde, Célica. Esses alimentos podem ser prejudiciais para algumas pessoas são alérgicas a certos tipos de alimento, mas também o excesso desses alimentos podem causar dor de cabeça. Eu, por exemplo, se eu comer amendoim, por exemplo, se eu comer chocolate, eu vou ficar com dor de cabeça uns 2 dias. Então, mesmo com pequena quantidade, tem certos alimentos que não fazem bem para a gente, tá? Então, estou exemplificando aqui que essa alimentação aqui pode ser uma pessoa que tenha algum tipo de alergia, algum tipo de enzima presente no alimento que causa dor de cabeça, tá? Mas também a gente sabe que o excesso, às vezes, do consumo é que causa esses problemas. Boa tarde, Terezinha. Obrigado pela presença. Então, vamos lá. Então, quem entrou agora, novo no canal, por favor, se inscreva no canal, adicione o sininho de notificação, deixe o like e compartilhe os vídeos com suas redes sociais, seus amigos, familiares e pessoas que vocês acham que tenham necessidade de escutar esse assunto. Bem, a dor de cabeça... Boa tarde, Kleber. A dor de cabeça, ela não atinge o cérebro, ela atinge os vasos que estão no cérebro, principalmente, tá? E automaticamente, se atinge os vasos, também atingem o sistema nervoso, que vai influenciar nessa sensação que nós temos, que são a dor de cabeça, tá? Agora, uma dor de cabeça persistente, uma dor de cabeça que fica por muito tempo, seria bom uma averiguação junto ao neurologista para fazer uma ressonância do cérebro para ver se tem algum comprometimento ali, tá? Então, a dor de cabeça que persiste, ela não é boa para a nossa saúde, é um sinal que alguma coisa não está bom, ou o que nós estamos falando ali a nível de alimentação, essa alimentação pode estar excessiva, pode estar com uma qualidade ruim, às vezes, né? Muita gente trabalha e se alimenta na rua, e às vezes a gente sabe que como aquele alimento foi feito de uma forma não tão adequada, com muito sal às vezes, ou com um alimento que está sendo reaproveitado às vezes, então isso não vai fazer bem para a gente. Bem, as dores de cabeça mais comuns que as pessoas sofrem são dor de cabeça por tensão, tá? Dor de cabeça na região do seio frontal, o esfenoidal, e a enxaqueca, que as pessoas confundem um pouco com a dor de cabeça apenas, tá? Então, a dor de cabeça de tensão é por tensão no trabalho, no estudo, ou algum momento que você passou de tensão na sua vida. Já a dor de cabeça relacionada ao seio frontal e o seio esfenoidal tem uma relação com a presença de secreções, às vezes, ali, tá? Por quê? Quando você está resfriado ou com algum problema respiratório, você tende a não a suar, e sim a soar, a colocar a secreção para dentro. Nós temos no nosso crânio e algumas partes de alguns ossos do nosso corpo pequenos buraquinhos que nós chamamos de forames. Esses buraquinhos chamados de forames, eles têm uma relação com o cérebro, onde passam nervos, né? Todo forame é uma estrutura óssea dentro de um osso que passa através dele ou vasos ou nervos, e também nervos às vezes, e ou nervos, tá? Vasos e ou nervos. Então, no crânio tem uma passagem aqui, que é um forame para o osso frontal, e que se você, em vez de expelir a secreção, você joga a secreção para dentro, tá? É verdade que o café passa dor de cabeça? Para mim, causa dor de cabeça. Tá? Para mim, o café causa dor de cabeça. Eu não consumo café. São coisas que eu não consumo. Leite, café, amendoim, chocolate, tudo isso me causa dor de cabeça. Então, não é verdade, tá? Bem, então, em vez de você expelir a secreção, você faz... Quando você faz isso, em vez de expelir a secreção sobe através desse buraquinho, esse forame, e se aloja aqui ou aqui, tá? No seio frontal, no sinus frontal ou aqui. Então, a gente pode dizer que a sinusite, sinus, né? A inflamação dos sinus, dos seios. Estava pensando nisso agora, detesto café. E muitas pessoas viciadas sem café morrem de dor de cabeça.
É que o nosso amigo aqui, Kleber, aqui no YouTube, está perguntando se Kleber, se café tira dor de cabeça. Para mim, café causa dor de cabeça. Para mim, é o contrário. Tá? Cada pessoa reage de uma forma, né, gente? Cada pessoa tem uma reação diferenciada na alimentação que você executa. Tá? Então, para mim, é ruim. O Daí tá falando aqui pra gente, quando deixei de tomar café, tive dor de cabeça por uns dias ou três dias, depois passou. E hoje continua? Quando você toma café? Depende também, né? A gente não sabe se aquele café que você comprou, às vezes, será que o cara não refez lá o rótulo? Colocou lá uma fita dizendo que aquilo ali não tá com validade? Eu acredito tudo no nosso país. Inclusive as falsidades. Tá? As falsidades a gente não acredita, a gente extirpa, coloca de lado. Ok, vamos lá. Então, em vez da eliminação da secreção, elas ficam retidas aqui. Essa secreção retida, que era verde inicialmente, porque tem um tipo de pus, tá? Ela vai se tornando amarelada. Né? Então, as pessoas que não tomam, por exemplo, no final de um resfriado, no final de um problema respiratório, acabam assoando o nariz e jogando essa secreção para baixo, né? Aquela cor amarelada parecendo uma gema de ovo. Tá? Então, aquela secreção que estava alojada aqui, que está causando a sinusite, inclusive, por isso que eu falo que sinusite, às vezes, e rinite, o causador somos nós mesmos. Nós que, em vez de expelirmos a secreção, colocamos para dentro. E aquilo, como é um vírus, na verdade, misturado com células que estão tentando matar aquele vírus, elas ficam concentradas ou aqui na região esfenoidal ou na região frontal, causando dor de cabeça, principalmente. Eu não tomo café há uns 30 anos ou mais. Eu também deve ter por aí também, Odair, por aí. Ou mais, hein? Ou muito mais do que isso. As dores de cabeça são facilmente um dos problemas mais comuns, mais incômodos, com os mais de 50% da população adulta global sofrendo disso. Galera, 50% ou mais da população mundial, nós estamos falando próximo aí a 8 bilhões de seres humanos, nós estamos falando em 4 bilhões. 4 bilhões de pessoas que têm algum tipo de problema como dor de cabeça. É muita gente com problema desse tipo, não é verdade? Muita gente. Célica, Cláudio cura cefaleia com café. Um caso a ser estudado. Célica, você falou para mim que ele toma garrafas de café. Tá? Então, ele não é uma referência muito boa, não. Tudo tem limite, né? Tudo tem limite. O dele é o contrário, né? Algo a ser estudado é ótimo. Isso é ótimo, Célica. Obrigado aqui pela piada que eu tenho que rir, porque hoje eu tô meio irritado. Obrigado. 3/4 dos adultos entre 18 e 65 anos de idade no mundo tiveram dor de cabeça, de acordo com o relatório de 2020 da Organização Mundial de Saúde. O que é uma clara evidência da prevalência de dores de cabeça no mundo. Gente, nós estamos falando aí em 50% de pessoas que consomem alimentos de forma errada ou excessivamente que têm dor de cabeça, né? Os exagerados da vida, né? Churrasco quer comer todas, quer tomar todas e comer tudo. Aí, poxa, foi aquela azeitona que estava na salada. Ainda tem essa. Dores de cabeça podem ser causadas por várias razões, desde problema de saúde subjacente aos seus hábitos alimentares. Vários fatores podem desencadear essa dor latejante. Não existe um gatilho de dor de cabeça, mas alguns gatilhos comuns que podem causar ou mesmo contribuir para uma dor de cabeça em algumas pessoas. Tá? Então, como nós falamos anteriormente, tensão muscular, sinusite, rinite, enxaqueca, isso pode estar relacionado à dor de cabeça, tá? Não é que a enxaqueca, a rinite, a sinusite causem a dor de cabeça. A dor de cabeça já está ali quase latente para que isso aconteça, tá? Mas elas vão aprofundar o problema, acelerar o problema, inclusive. Mas a cafeína em pouca quantidade melhora um pouco a dor de cabeça. Tem pessoas que melhoram. Para mim, piora. Tá? Eu nem tomo porque eu sei que vai piorar. Tá?
E a dor de cabeça, ela pode ser regional. As dores de cabeça frontais geralmente são alimentares. As dores de cabeça na região temporal geralmente são por tensão. E as dores de cabeça occipitais geralmente são problemas de fígado, ou seja, uma alimentação errada que o fígado responde com essa dor de cabeça, né? Então a dor de cabeça ela pode ser frontal, temporal ou occipital, tá? São característicos disso. Então vamos lá, começamos com a famosa cafeína, né? Passamos da cafeína para os famosos estimulantes, né? Que você coloca às vezes na bebida, as pessoas fazem isso às vezes. E se não tiver causando dor de cabeça, vai causar um ataque cardíaco um dia, tá? Eu digo isso porque isso tem acontecido muito, tá? Os estimulantes à base de cafeína, que colocam-se em bebidas alcoólicas, né? Causando ali um torpedo para o seu coração e pessoas morrendo de ataque cardíaco por causa disso. Então, o excesso de cafeína, o maior prejudicado é o nosso coração. Não é para exagerar, né? Não é para exagerar. A cafeína em pequena quantidade estimula a criatividade. Sim, estou falando tudo aqui, ô Célica. Tudo relacionado aqui à quantidade, né? Vocês já estão escutando várias vezes eu falando isso aqui no canal. O problema das pessoas é a quantidade que elas executam as coisas, é a quantidade que se alimentam, é a quantidade de exercício que fazem, é a quantidade de coisas que elas não deveriam fazer. E o exagero, às vezes, o exagero é que causa, às vezes, uma dor muscular, é o exagero que causa uma dor de cabeça, uma insônia, uma diarreia, uma depressão. Esses exageros, às vezes, dentro de nós mesmos estamos causando. Sabemos, às vezes, de que aquilo faça mal e a gente continua fazendo, continua executando e paga para ver, né? Tá pagando para ver o problema. Então, arque com as consequências, é por aí. Muita e pouca cafeína pode causar dores de cabeça. Tá de olho, né, Felipe? Muita e pouca cafeína pode causar dores de cabeça. O consumo excessivo de cafeína pode aumentar a probabilidade de enxaqueca em algumas pessoas. Também pode oferecer alívio de dor de cabeça com uso ocasional. Tem gente que toma café diariamente parecendo que é água. Duas garrafas, às vezes, café é fortíssimo. Né? Cada garrafa de café tem mais ou menos 1,5 litros de líquido. Então, são 3 litros em média. Boa tarde, Sueli. Obrigado pela presença. Muito obrigado. São 3 litros de café diário, tá? E a gente sabe que a cafeína, ela promove, inclusive, no nosso corpo, uma dependência. E a tendência qual é? Cada vez mais. Ele pode ter começado com 2 xícaras, né, Célica? Aí passou para 0,5 litro, de 0,5 litro passou para 1 litro, de 1 litro passou para 1,5 e hoje está com 3 litros de café. Cefaleia pode estar relacionada à falta de água no organismo? Sim. Boa pergunta. Se a cefaleia tem relação com a falta de água no organismo? Sim. Lembramos que, novamente, quem é novo no canal aqui, nós temos uma quantidade necessária de águas, né, de líquidos, inclusive, para o nosso corpo. Tá? Então, nós estamos falando naquele cálculo, né? Peso corporal vezes 0,035. Vou repetir. Peso corporal vezes 0,035. Essa é a quantidade necessária de líquidos no dia. Líquidos, exceto refrigerante. Não tomem esta porcaria. Essa porcaria não tem benefício qualquer para você, tá? A Cláudia está dizendo aqui para a gente. Troquei o café por chá e tenho me sentido bem melhor. Bom, também existe cafeína no chá, gente, só que em menos dosagem, tá? Porque o chá, se ele for feito, inclusive, in natura, ainda é melhor ainda, só que a gente tem que saber a dosagem. Por isso que as pessoas preferem, às vezes, o uso do sachê, porque ele já está na quantidade ideal para uma xícara, tá? Repito, um sachê para uma xícara. Sempre gostei de café, mas estou fazendo teste com os chás. Bom, Cláudia, você tem dor de cabeça ou tem, às vezes, insônia quando toma café? Essa é a minha pergunta para você, tá? Então,
é o excesso, gente. O excesso é que não é legal, tá? Então, o consumo excessivo de cafeína pode aumentar a probabilidade de enxaqueca em algumas pessoas. Também poderá oferecer alívio de dor de cabeça para outros, né? Se você usar de forma ocasional. Tem pessoas que tomam café toda hora, tem pessoas que comem chocolate o dia inteiro. Eu conheci uma pessoa que comia 4 barras de chocolate por dia, gente. E reclamava que tinha acne. Meu Deus do céu, não adianta. Essas pessoas, a gente fala, as pessoas não acreditam. Não adianta. Você fala, ó, não pode, diminui essa quantidade, isso vai te fazer mal, teu coração tá crescendo, agredido e tal. As pessoas não acreditam nisso. Tem um problema de cefaleia, mas as insônias não são por causa do café. Ok. Menos pior. Alimentos com cafeína incluem café, olha aí, ó, chá e chocolate. Tem cafeína no café? Tem. Ah, mas eu gosto de café descafeinado. É um café mentiroso, tá? O café descafeinado é um café mentiroso. Você, para tirar a cafeína do café, você tem que fazer cerca de 500 ações químicas no café para que essa cafeína seja retirada. Eu vou te perguntar, será que a empresa, a indústria, vai ter a capacidade ou querer tirar isso de você? Não, ele vai te cobrar mais caro pelo café descafeinado, dito descafeinado. Aqui no Brasil, eu pouco acredito nas coisas do consumo, tá? Por isso que a gente, às vezes, tem que pensar um pouquinho. Será que eles têm a capacidade ou querem fazer isso para você? Não, eles cobram mais caro dizendo que aquele café é descafeinado. Esse é o problema. O chocolate que não tem cafeína em grande quantidade, o chocolate negro, o chocolate escuro, chocolate negro, chocolate escuro, tem cerca de 75% a 85% de cacau. O que causa dor de cabeça é porque eles misturam cafeína e outros componentes no cacau. Tá? Então, se você gosta de chocolate e não quer ter dores de cabeça, é o chocolate amargo. É o chocolate escuro. Esse, sim, vale a pena. Tá? Sempre bebi na parte da manhã somente. Minhas insônias são por outros motivos. Ok. A gente, às vezes, sabe o que acontece? A insônia. A gente vai para a cama e fica pensando coisas. A gente deveria pensar numa coisa bacana, numa coisa saudável e tentar se deslocar, porque a mente da gente consegue fazer isso, né? E se deslocar para esse local bacana e saudável para a gente dormir melhor. Se a gente vai para a cama e fica mastigando os problemas do dia, a gente não vai conseguir dormir. Tá? Então, se a gente faz aquela respiração, que alguns aqui já aprenderam, tá? E se posiciona, né, naquele local, a gente consegue dormir melhor. Café descafeinado. Você deve usar os café descafeinado. O café descafeinado, às vezes, é o triplo do preço do café e a quantidade é muito menor, tá, que você compra. Josélio, boa tarde. Pessoal da Paraíba também. Pessoal de Pernambuco aqui presente. Que isso, Rosana? A gente só pode estar aqui se puder. Ninguém é obrigado a estar aqui com a gente, mas obrigado por ter vindo agora com a gente. Adoçantes. Opa! Entramos de novo nesse papo de coisas que fazem mal para a saúde, principalmente o famoso aspartame, sucralose e outros, tá? E outros que fazem mal tremendo, inclusive câncer, cuidado. Também parei com chocolate, mesmo gostando muito. Então já sabe que se você quiser comer o chocolate, é o chocolate amargo, aquele chocolate escuro. Esse não vai te causar problema. Depois, se você consumir, me avisa aqui. Olha, Nelson, eu consumi e não dei dor de cabeça. O pessoal também quer comer, às vezes, uma barra inteira, né? Em vez de comer uma fileirinha lá de chocolate, comer a barra inteira. Aí não tem quem aguente. Aí não tem cérebro que aguente. Então, os adoçantes. Adoçantes artificiais, como sacarina, aspartame, sucralose, são substitutos do açúcar, que são adicionados em alguns alimentos e bebidas para torná-los mais doces. A maioria dos alimentos processados, como cereais de café da manhã, legumes enlatados, salgadinhos, salgados demais, né? Inclusive salgados, né? Esses salgadinhos que o pessoal compra, né? Esses famosos amarelinhos, né?
Isso, para quem gosta de anilina e gosta de coisa nunca natural, é o que está ali dentro. Para a pessoa que está, para a mulher que está naquele período da gravidez, isso causa um problema na criança muito ruim, inclusive cólicas, inclusive problemas intestinais futuros, e as pessoas deveriam não comer essas porcarias. Volto à frase: o que é bom para a saúde da gente? Aquilo que a gente descasca e corta. O que é ruim para a nossa saúde? Aquilo que a gente abre. Tudo que vem embalado. Tá? Cuidado com isso. Batatas fritas, rolos com salsichas, tortas, pastéis, daquele, né, daquele, aquele pastel da feira, né, que você vai tomar aquele aquela cana de açúcar triturada, né, aquele óleo que está ali já deve ter umas 3 semanas, que o cara coloca dentro de uma outra panela e coloca de novo para usar. Mentira se ele fala que usa, troca todo dia. Tá perdendo o lucro dele, tá? Refeições de micro-ondas, cuidado. Produtos lácteos. É bom a gente falar do micro-ondas um pouquinho também. Deve ser um assunto futuro para a gente conversar. Algumas pessoas me pediram para falar do micro-ondas. É, existe uma máxima, tem alunos meus de fisioterapia aqui assistindo a live e aqui no Instagram também. Tem uma máxima na fisioterapia que diz: micro-ondas não deve ser colocado na cabeça. Micro-ondas não deve estar próximo ao ser humano. Se você quer saber que o seu micro-ondas da sua casa está vazando essas ondas, coloca um copo d'água em cima do micro-ondas e liga ele por 3 minutos. Se esse copo, ao final dos 3 minutos, estiver quente, esse micro-ondas está com falhas. Evite o uso no micro-ondas, pessoal. Evite o uso no micro-ondas. Ainda não está comprovado, ainda muitas pesquisas estão sendo feitas. A gente sabe que as empresas grandes bloqueiam esse tipo de pesquisa. Pagam, inclusive, que essas pesquisas não sejam divulgadas. Tá? Isso não é só no Brasil, não. Tá? Isso lá fora acontece muito. Acontece e muito. Os caras pagam para dizer o contrário que a pesquisa falou, para te chamar de mentiroso. Cuidado. Desses adoçantes artificiais, o aspartame, que é adicionado ao refrigerante Diet, sorvete sem açúcar, desencadeiam dores de cabeça. Né? Não só isso. Quem quiser depois dar uma olhadinha lá na playlist dos vídeos de live, eu falando somente do aspartame, vocês vão ver que o aspartame, inclusive, é cancerígeno. Tá? Ele está proibido nos Estados Unidos já há quase 10 anos. Aqui no Brasil continua sendo consumido. Quando você compra aquele adoçante no mercado, olha o que está escrito. Geralmente aquele com tampinha vermelha é aspartame. Cai fora disso. Cai fora disso. Álcool. A turma que gosta de álcool. O álcool é um dos alimentos mais comuns que pode desencadear dores de cabeça. Vinho tinto e cerveja são considerados gatilhos comuns para dor de cabeça para pessoas que possuem enxaqueca. Beber álcool em excesso pode causar desidratação, bem como aumentar o fluxo sanguíneo para o cérebro. Ambos podem desencadear uma dor de cabeça. Vocês já sabem que o maior consumo de líquidos no nosso corpo, onde é? No cérebro. De oxigênio também. Então, se você consome álcool, seja qual for o tipo de álcool, o corpo precisa de água para metabolizar isso. O fígado, nossos intestinos. E isso causa prejuízo ao nosso cérebro. Aquela pessoa que bebeu, foi dormir, dormiu horas e acorda com uma tremenda dor de cabeça por causa da falta de líquidos no cérebro. Há uma diminuição de líquidos porque o fígado precisa de água e ele tira a água do cérebro, entre aspas, né? A água que deveria ir para o cérebro, o fígado acaba bloqueando e trazendo para ele e causa dor de cabeça. Então, quem está aqui não tem micro-ondas. Muito bom, muito bom. Quem é novo no canal, não se esquece, inscreva-se no canal. Aqui embaixo tem a palavra em vermelho, inscreva-se, acione o sininho de notificação.
para receber a informação de uma live sendo executada, um vídeo que foi postado. Deixa o like, por favor, não esquece. Às vezes as pessoas vêm para a live e esquecem de deixar o like. Isso é o que mais importa ao canal, para o canal subir cada vez mais. E compartilhe os vídeos com outras pessoas, familiares, suas redes sociais, para que as pessoas também venham para cá, assistam os vídeos e acabam participando com a gente aqui para ajudar o canal a crescer, para ajudar outras pessoas, inclusive. Chocolate, já falamos um pouquinho dele, né? Mas vamos lá. O chocolate com baixo de cacau, baixo teor de cacau, aquele que eu falei, de 75% a 85%, pode desencadear enxaquecas em algumas pessoas, tá? Eu falei errado, gente. O chocolate com baixo teor, ou seja, abaixo de 75%, 75% ou mais, esse é bom, esse não desencadeia. Desencadeando enxaqueca em algumas pessoas devido à presença de produtos químicos como a tiramina, a beta-feniletilamina e cafeína. Estudos afirmam que o chocolate é considerado um segundo gatilho mais comum para enxaqueca após o álcool. Tá? Então, já conversamos um pouquinho, a gente vai em frente. Carnes processadas. Então, a gente está falando aí de salame, de presunto, de linguiça. Carnes processadas. Carnes processadas, como cachorro-quente, né, salsicha, bacon, presunto, salsichas, linguiças, salame e outros, contêm nitratos que podem desencadear enxaquecas em algumas pessoas. Nitratos são usados para preservar a cor, ou seja, é química, e o sabor dos alimentos, que quando consumidos libera óxido nítrico no sangue, que é pensado para dilatar os vasos sanguíneos do nosso cérebro e desencadear fortes dores de cabeça. Volto a falar, é o excesso. O excesso causa isso. Tem gente que parece com gula, come 3, 4, 5, 10 cachorros quentes. Cuidado. O que mais importa ao nosso canal sempre, né, gente? É a saúde, tá? E ela ajuda a você e muito. Então não esquece de deixar o like, por favor. Alexandre Mastellini, obrigado. É o nosso mentor aqui do nosso formato aqui. Lógico, eu dei alguns acertos aqui, ou seja, o próprio layout nosso é ele que confeccionou. Obrigado, Alexandre. Vou sempre agradecer a você. Muito obrigado. Salsicha é algo que não se come, é um lixo. Sim, tudo que é ruim, tudo que é de porco, de frango, é misturado junto com nitratos para preservar aquela cor avermelhada. Isso faz um mal terrível ao nosso corpo, gente. Salsicha, não vai nessa, sai disso. Sai disso, não fica nessa não. Alimentos congelados. Comer alimentos congelados, como sorvetes e iogurtes, por exemplo, pode desencadear dores de cabeça na maioria das pessoas. Esses alimentos podem causar fortes dores de cabeça, especialmente se você estiver engolindo alimentos frios após o exercício ou quando está com o corpo aquecido. Vamos lá. É muito comum, às vezes, você estar numa praia, ou estar numa piscina, ou em casa, um calor tremendo, e você resolve beber algo gelado, tá? Não é só o iogurte, estou falando aí de cerveja, um sorvete que você vem a tomar, e você come rápido, tá? Açaí, inclusive, que é muito congelado às vezes na praia. Então você tem aquela dor de cabeça aqui, ó. Isso é um tipo de choque térmico, que é perigoso isso, inclusive, tá? Então se você está comendo alguma coisa gelada, está no sol ou está num local muito quente, vá para a sombra primeiro. Deixa o corpo esfriar um pouco, aí passa o cara vendendo a sua cerveja, o seu açaí, o seu sorvete, aí você chama ele, ó, para comprar, tá? Então, se você está sentado no sol, né, queimando, feito um bife à milanesa, lá, rodando em volta do sol, ok? E passa alguém vendendo alguma coisa muito gelada, primeiro vá para a sombra, depois consuma isso que está gelado. Isso pode causar até um rompimento de um vaso, tá? Porque é um choque térmico muito violento. Vamos dizer, o sol está lá com dito 40 graus, às vezes está muito mais do que isso, e você pega uma coisa com zero grau. Tem um choque aí de 40 de temperatura. Isso causa
uma tensão, de uma constrição violenta do vaso, que ele pode até romper. Então, cuidado com isso, na praia principalmente, ok? E se você em casa está num local muito quente, coma devagar, coma essa coisa gelada devagar. Alimentos salgados. Alimentos salgados, como macarrão instantâneo, que é uma porcaria esse troço, batatas fritas, molho de salada pronta, né? Não aquela que você faz em casa. Molho de massa, aquela que você compra pronta, não aquela que você faz em casa. Pode conter conservantes prejudiciais que pode desencadear dor de cabeça em algumas pessoas. Existe sódio em excesso nesses alimentos e podem causar dores de cabeça ou enxaquecas, aumentando seu nível de pressão arterial. Tá? Então, pessoa com pressão alta e come aquele extrato de tomate, né, que você compra às vezes no mercado, aquilo ali tem sal a rodo. Tem muito sal ali. E aí você diz, foi a azeitona. Azeitona é salgada, sim, mas não foi a azeitona. Wagner, boa tarde, muito obrigado por estar aqui com a gente. Alimentos em conserva ou fermentados. Gente, alimentos em conservas, tem pessoas que fazem em fazendas, em sítios, são saudáveis. Não aqueles alimentos que você compra industrializados, que são conservantes, né? Aquela pessoa que produziu aquele alimento em conserva numa fazenda, num sítio, ela não vai usar alimentos, vai coisas químicas. No máximo, ela vai usar ali um vinagre misturado com um pouco, às vezes, de azeite. Não sou expert no assunto, tá? Mas aquele que você compra, por exemplo, no mercado, com certeza tem componentes químicos ali que vão tentar manter esse alimento por mais tempo, tá? Então, e é sal, né? Nós sabemos que o sal nos alimentos, ele é um conservante. O sal está praticamente em tudo. Quase tudo que você consome tem sal, né? É, não aqueles que você compra e descasca e corta, né? Você vê, tudo que é embalado tem sal, tá? Nada, que isso? Ah, estava na físio? Ok. Existe uma fruta que eu sinto dores de cabeça horríveis. Por quê? Maracujá. De repente, não sei, o que que acontece? O maracujá, às vezes a gente tem que tirar aquela sementinha preta, tá? Ela é um pouquinho ácida. Se você fizer o maracujá, tenta tirar pelo menos inicialmente aquela semente preta. Geralmente o pessoal bate com tudo, né? Já pega logo dentro, pega a polpa de uma vez, com semente tudo e bate. Se você conseguir tirar um pouquinho daquela semente, ela é ácida. Minha avó fazia compota de abacaxi, maçã, jaca, e era muito bom e durava pouco. Hoje dura 2 a 3 anos. É isso, os conservantes, acidulantes e outros. Você mencionou sobre a importância da hidratação. Falei sim. Falei sim. A importância, a Célica está pedindo que eu repita aqui, eu já falei, mas a gente pode repetir. A hidratação é importante por causa de problemas de dor de cabeça. Se você não consome os líquidos necessariamente diários, né? Eu vou colocar aqui, eu já falei algumas vezes isso, mas eu vou colocar de novo, pessoal. Esse é o cálculo que você deve fazer para você, para saber quanto de líquidos você deve consumir por dia, tá? Quanto de líquidos você deve consumir por dia. Tá aí, ó. Peso corporal vezes 0,035. Peso corporal, tá no chat, tá? Peso corporal vezes 0,035. Esse é a quantidade de líquidos que você deve consumir com o seu peso, a sua altura. Esse cálculo deve ser renovado a cada 2 semanas, tá? Porque nós podemos aumentar ou diminuir de peso em 2 semanas. Então faça esse cálculo, agora você fica sabendo quanto você tem que consumir de água. E, às vezes, a dor de cabeça é por diminuição de líquidos circulantes, principalmente no cérebro, tá? Então, se é uma pessoa com 100 quilos e multiplicar por esse valor, ele tem que tomar 3,5 litros de líquidos durante o dia. Então, esse papo que tem que tomar 2 litros todo dia é mentiroso. Nós temos líquidos em quantidade de acordo com o meu peso corporal. Meu pai consumia muito mais que isso.
Tomar a mais não faz mal. A água não faz mal para ninguém, por exemplo. Mas menos faz mal. Menos faz mal. Para a nossa pele, né? Porque a pele fica quebradiça e com o envelhecimento ela torna-se mais fragilizada. O colágeno e a elastina começam a perder a elasticidade, inclusive. O cérebro começa a não receber as informações adequadas porque ele precisa de água. Então, o consumo de água está aí. Peso vezes 0,035. É só calcular e recalcular a cada 2 semanas. Bom dia, Jorge. Tudo bem? Muito ocupado com o trabalho. É, todos estão. Que bom. Que bom que a gente tem que estar ocupado com o trabalho. A gente não pode reclamar disso. Como é que está aí na Califórnia? A temperatura já começou a melhorar o tempo ou continua o tempo gelado? Alimentos em conserva e fermentados, como picles, vegetais e frutas, podem conter altas quantidades de tiramina e histamina, o que pode causar dor de cabeça em algumas pessoas. Eu estou falando desses alimentos industrializados e não os alimentos feitos familiares. É um pouco diferente. Tá ameno, ótimo. O que é ameno para você? O ameno para a gente aqui no Rio de Janeiro é 15 graus, 20 graus. É difícil chegar nesse valor, mas 20 graus. O ameno aí deve ser uns 10 graus, no mínimo. Amendoins e nozes. Lembrando que amendoins e nozes são necessários para a nossa saúde, mas tem gente que come quilos. Ok? Amendoins também podem causar dor de cabeça em algumas pessoas, devido à presença de tiramina. E todos apontam que não é apenas manteiga de amendoim, mas todas as nozes podem causar dor de cabeça ou gatilhos para enxaqueca para algumas pessoas. Lembrando que nozes, amendoins, são em média 30 gramas, é meia xícara, tá? Meia xícara. Ah, eu gosto de 15 graus, é por aí. Eu gosto de temperatura fria, eu gosto de temperatura fria, adoro temperatura fria, odeio calor, não gosto de calor. Não suporto calor. Se tiver 10 graus, melhor ainda. Então, essa quantidade que a gente consome, às vezes as pessoas gostam de caixinha de caju, é delicioso também. Mas a caixinha de caju vem com sal, por causa da conservação. Tá? Por causa da conservação. Ela fica aquele gostinho ainda salgado. Então, consumo diário, 30 gramas, meia xícara. Tá? A desidratação é uma das principais causas da cefaleia. Frutas e vegetais, oleaginosos, infusões, peixes gordos, sementes, grãos, gengibre, ok. Atenção ao teor de cloro na água, quando você for limpar, perfeito. Mas o teor de cloro na água, né, que a gente às vezes... Tem gente que usa a água da bica, né? Eu prefiro um filtro, né? Na minha cozinha tem uma geladeira externa, não a geladeira comum, né? Tem uma geladeira externa com filtro. Eu tomo, em vez de ficar... É uma forma de você evitar ficar abrindo e fechando a geladeira. Porque cada vez que você abre e fecha a geladeira, ela perde um pouquinho o calor, né? Ou seja, o frio interno dela, e você acaba consumindo mais. Às vezes uma geladeira externa acaba consumindo menos e você acaba abrindo a biquinha ali, porque tem um reservatório naquela geladeira que você pode beber água natura ou água gelada ali. E eu fiz esse teste, tá? De ficar abrindo a geladeira, não usando aquela geladeira durante um mês, abrindo e fechando. E no outro mês eu fazendo sem abrir a geladeira e tomando água. Tá? O consumo é menor. Feijão. Feijão de qualquer cor, tá? Qualquer tipo de feijão, gente. Estudos apontam que o feijão e lentilhas e feijão seco pode desencadear uma dor de cabeça em algumas pessoas. Isso se deve à presença de tiramina nesses alimentos. Sim. Foi. Ah, tá. Entendi. A produção tá me passando aqui uma coisa aqui. Passou que meia xícara não é o valor, é 1/4 da xícara, é menos ainda. Eu falei metade da xícara, não é 1/4, é um pouquinho só, são 30 gramas. São 30 gramas, tá? Então apaga, passa a régua, apaga. São 30 gramas. Por aqui, uns 28 graus. Aqui no Rio de Janeiro, estamos com 35 hoje novamente. 28 aí? Aqui está com 35. E a sensação de 42. Por isso que eu estou dentro do quarto com o ar ligado. Não estou aguentando. Trigo.
Quando formos beber... Quando formos beber o quê, Célica? Calor para derreter toda a massa cinzenta quando formos beber. É, agora entendi. Complete a frase. Trigo. Embora possa parecer surpreendente, o trigo é um dos gatilhos de dor de cabeça mais comuns para algumas pessoas. Estudos associam isso ao uso excessivo de pesticidas como o glifosato nesses grãos que podem ter um efeito adverso em suas entranhas e cérebros. Quando a gente fala de entranha, nós estamos falando aqui dos nossos músculos, vasos. Água com carvão ativado num filtro de barro é up. Sim, inclusive pesquisas mostram que o filtro de barro ele é extremamente saudável. Tá? Mas eu gosto de água gelada, esse é o problema, vou ter que botar gelo. Evite trigo e consuma quinoa. Ovos. Eita, tem gente aí até que tá pulando meio metro do chão quando eu falo essas coisas aqui. Gente, é o excesso. É o excesso. Vocês já sabem, uma live que eu falei somente dos ovos, que é um ovo por dia. Um ovo por dia. Tá? Não mais do que isso. Quando consumimos a quantidade certa, olha aí de novo, os ovos são incrivelmente benéficos para a sua saúde. Um por dia. No entanto, o consumo excessivo desse alimento rico em proteínas pode criar uma resposta imune que irá aumentar a inflamação e desencadear dores de cabeça. Em vez de estar protegendo o seu organismo, ele começa a não proteger mais. É o excesso. Alho cru. Eu como alho cozido, tá? E torrado. E coloco na comida. Uma colherinha por dia dentro do alimento. Uma colherinha só. Para mim faz um bem tremendo. O alho cru pode desencadear uma dor de cabeça. Não causa dor de cabeça imediatamente no consumo. Ainda assim, pode estimular o nervo trigêmeo e liberar neuropeptídeos, membrana que cobre o cérebro, e desencadear dores de cabeça. O nervo trigêmeo, ele está presente aqui nessa região, ó, da face. Nessa região da face. São três, na verdade, três raízes do nervo trigêmeo, tá? Que é um nervo que está na região do cérebro, no bulbo, tá? No bulbo. Ou na, uma parte dele no bulbo, uma parte na ponte. Então, ele é um nervo que ajuda na nossa mastigação, tá? O masseter, que é um músculo forte da mastigação, esse é um assunto legal também para a gente conversar. As pessoas que fazem uso de chiclete, né? E o chiclete, ele surgiu, na verdade, lá no México, com os maias, tá? Tem uma história disso aí. Onde ele... No livro tem até um samba falando disso, né? Se não me engano, não sei se foi o Padre Miguel que fez o samba, falando do chiclete, inclusive. Né? Que tititi é esse que vem lá da Sapucaí? Tá que tá danado, tá cheirando a sapoti. O sapoti é o que foi gerado o chiclete, tá? Então, apesar que eu não gosto de samba, tá? Ontem mesmo eu estava chegando da faculdade, eram 10h30 da noite, estavam fazendo ensaio no meio da rua. Eu tive que dar uma volta de mais de 10 minutos para chegar em casa. Tá? Eles não informam a gente tem que se virar. Tudo fechado, polícia na rua. É um troço, sinceramente, mas é fogo, né? E a rua lotada, gente pra caramba. É um troço, não entendo. Você gritar no meio ali, vamos trabalhar, galera. Sai todo mundo correndo. Esse é o problema. Tudo bem, 10h30 da noite trabalhar. Tem gente que trabalha de madrugada, por que não? Mas fazer o quê? Então, o chiclete usado excessivamente causa dor de cabeça. Porque a musculatura mastigatória, ela é usada para triturar por momentos o alimento e... Produção como sempre. Sapoti foi a derivação. O sabor do chiclete é o tutti-frutti. Tudo bem. Eu como alho dourado no azeite, um dente de alho todos os dias. Beleza. Mas você estava colocando no azeite e está pelo menos cozinhando ou fritando esse alho. Tá? A produção está ali atenta ao que eu estou falando ali. Vem aqui com um papelzinho e me manda. Olha, o chiclete é o tutti-frutti. Tudo bem. Mas ele foi criado no México pelos maias. Vamos lá. Então, a mastigação excessiva pelo chiclete
E as pessoas reclamam, mas é esse chiclete que está me causando dor de cabeça. Não é. É o excesso de movimento. Por quê? O músculo bacéter, em especial, ele é um músculo de força. Ele não é um músculo de resistência. Tá? O músculo de força, ele entra em processo de ação por períodos curtos. E o músculo de resistência, por longos períodos. Por isso que caminhar, por exemplo, é um exercício aeróbico de resistência. E correr 100 metros em velocidade é um exercício de força, tá? Potência. O sabor de chiclete é artificial, sim, sim, o Daí. Mas é, na criação dele, tá? Na criação dele não era, tá? Essa massa de mascar, né? Que o americano acabou levando para os Estados Unidos, o cara em visita na época, né? Aos maias, no México. Ele acabou levando essa ideia para os Estados Unidos e o cara lá acabou criando chiclete, né? É a história da nossa rapadura, por exemplo. A rapadura hoje é considerada uma alimentação alemã. O cara pegou a patente, ninguém levou a patente, ele foi lá e registrou. O açaí hoje, se eu não me engano, é francês. Tá? A patente do açaí é francês. Outra coisa, a champanhe... Não é champanhe. A champanhe é característica de um alimento, de uma bebida da França, né? A gente fala que é um vinho gaseificado, tá? É vinho gaseificado. Champanhe é de uma região da Champagne na França. Então, troço as coisas que a gente vai aprendendo, né? A cerveja me provoca dor de cabeça no dia seguinte. Sabia, eu tava querendo ver quem era, sabia, Paulo Cabral, beijo no coração, meu irmão. A cerveja me provoca dor de cabeça no dia seguinte, sempre que bebo mais de 12 latões de cerveja. Gente, cada latão tem quase meio litro, tomou 5 litros, aí tem dor de cabeça por causa dos 5 litros, legal. Depois eu quero conversar contigo, Paulo, por favor, depois que acabar a live eu vou bater um papo contigo. Papo sério. Produto de soja. Vários estudos têm apontado que os alimentos de soja podem ser um problema para pessoas que experimentam constantes crises de dor de cabeça. A soja pode tirar suas funções hormonais, como a do estrogênio, desencadear dores de cabeça. Aquele suco de soja que o pessoal chama de leite de soja, aquilo ali é terrível. Então, quem é novo no canal, por favor, se inscreva no canal. Aqui embaixo tem a palavra inscreva-se em vermelho. É só clicar nela. Tá, é só clicar nela e acionar, né? Ao clicar nessa palavra em vermelho, você pode acionar o sininho de notificação, que tem as bordas. Porque o que é essa notificação? Quando você receber essa notificação, algum vídeo, seja gravado, seja ao vivo, você estará recebendo essa informação. E você poderá entrar e participar conosco.